vocês viram nesse vídeo, a Munique Imóveis é feito de pessoas para pessoas. E é assim que encerramos o ano de 2021. Juntos, conseguimos superar o Covid, que toda a equipe da Munique pegou o Covid ao mesmo tempo. Tivemos que afastar funcionários, tivemos que afastar corretores e tivemos que nos prejudicar com o melhor que a gente sabe fazer, que é atender pessoas. E juntos, com o surgimento da vida, com o nascimento da filha da Thaís, a nossa corretora, superamos tudo, dobramos o nosso faturamento, realizamos sonhos de 85 famílias e nos consolidamos em Voti como a melhor imobiliária, com os melhores imóveis, com os melhores negócios. E é assim que estamos encerrando 2021, com nossa meta batida, nosso faturamento duplicado, e vamos em 2022 com tudo. Então, motivos de sobra não faltam para nos comemorar. E é assim que a Munique Imóveis encerra o ano de 2021 e 2022 que nos aguarde, pois a nossa meta é triplicar faturamento, triplicar realizações de sonhos, e com essa equipe maravilhosa, com certeza nós vamos conseguir. E é assim que encerramos o ano.